threw out your lifeline and baby rescued me. You threw out your lifeline and baby rescued me. Once I was in a shipwreck. É de extrema importância esse contato com o torcedor, né, pra gente, motiva, nos dá força para que a gente entre em campo e faça um bom trabalho. You rescued me, so glad you threw out your lifeline. Quem sabe um dia eu esteja marcando história aqui no Botafogo, né, e tá fazendo com que esses torcedores que eu vi esses jogadores jogar, como o Túlio, como outros, possam lembrar de mim também. Mas isso é legal, é bom para que a gente tenha esse contato com os torcedores, né? E você vê a felicidade de uma criança, a felicidade de um adulto, né? Para estar com o seu ídolo ou o seu jogador, né? Que estão lá no estádio que não tem esse contato. Então isso é importante, sim. Pimpão, você joga muito bem. E eu quero que sempre continue jogando, que nunca saia do Botafogo. Now, baby, you don't have much beauty. Beauty is only skin deep. How in the world can I let you go when you're the only girl who rescues me?